A paz de Jesus e o amor de Maria. Santa Luzia ou Santa Lúcia, cujo nome deriva do latim, é muito amada e invocada como a protetora dos olhos, janela da alma, canal de luz. Conta-se que Luzia pertencia a uma família italiana e rica, que lhe deu ótima formação cristã, ao ponto de ter feito um voto de viver a virgindade perpétua. Com a morte do pai, Luzia soube que sua mãe queria vê-la casada com um jovem de distinta família, porém pagão. Ao pedir um tempo para o discernimento, foi para uma romaria ao túmulo da mártir Santa Águeda, de onde voltou com a certeza da vontade de Deus quanto à virgindade e quanto aos sofrimentos por que passaria. Como Santa Águeda vendeu tudo, doou aos pobres os resultados da venda de seus bens materiais e logo foi acusada pelo jovem que a queria como esposa por estes atos. Este jovem, a partir de então, passa a realizar inúmeras acusações indevidas a Luzia, a fim de expressar seus desejos mais íntimos e escusos de dinheiro, bens materiais e casamento. Luzia nunca se rendeu a estes comentários e pressões. Seguiu em sua vida material firme e fiel a seus propósitos de vida, e como reflexo, não querendo oferecer sacrifício aos deuses e nem quebrar o seu santo voto, teve que enfrentar as autoridades perseguidoras e até a sua decapitação em 303, para assim testemunhar com a vida ou morte o que disse: adoro a um só Deus verdadeiro e a ele prometi amor e fidelidade. Somente em 1894, o martírio da jovem Luzia, também chamada Lúcia, foi devidamente confirmado, quando se descobriu uma inscrição escrita em grego antigo sobre o seu sepulcro, em Siracusa, ilha da Sicília. A inscrição trazia o nome da mártir e confirmava a tradição oral cristã sobre sua morte no início do século IV. Mas a devoção à santa, cujo próprio nome está ligado à visão, Luzia deriva de luz, já era exaltada desde o século V. Além disso, o Papa Gregório Magno, passado mais um século, a inclui com todo respeito para ser citada na cânone da missa. Os milagres atribuídos à sua intercessão a transformaram numa das santas auxiliadoras da população, que a invocam, principalmente nas orações para obter cura nas doenças dos olhos ou da cegueira, e até mesmo para se obter a adequada e madura visão da vida, da família e até nos negócios. Diz a antiga tradição oral que essa proteção pedida à Santa Luzia se deve ao fato de que ela teria arrancado os próprios olhos, entregando-os ao carrasco, preferindo isso a renegar a fé em Cristo. A arte perpetuou seu ato extremo de fidelidade cristã através da pintura e da literatura. Foi enaltecida pelo magnífico escritor Dante Alighieri na obra A Divina Comédia, que atribuiu a Santa Luzia a função da graça iluminadora. Assim, essa tradição se espalhou através dos séculos, ganhando o mundo inteiro, permanecendo até hoje. Para proteger as relíquias de Santa Luzia dos invasores árabes, muçulmanos, em 1039, um general bizantino as enviou para Constantinopla, atual território da Turquia. Elas voltaram ao Ocidente por obra de um rico veneziano, seu devoto, que pagou os soldados da cruzada de 1204 para trazerem sua urna funerária. Santa Luzia é celebrada no dia 13 de dezembro e seu corpo está guardado na Catedral de Veneza, embora algumas pequenas relíquias tenham seguido para a igreja de Siracusa, que a venera no mês de maio também. Peçamos a Santa Luzia que ela interceda por todas as pessoas que têm problemas na visão e por todos os deficientes visuais, mas que, acima de tudo, que ela interceda para que tenhamos olhos espirituais para enxergarmos o tesouro mais precioso que é o céu. E por isso, assim como ela, devemos lutar ferozmente pelas coisas do céu. Santa Luzia, rogai por nós. Agora reza comigo essa oração: que o teu amor vem sem mim, Senhor. Eu que nada sou, nada tenho, mas quero tudo em ti e contigo. Marca aqui nos comentários as pessoas que você deseja evangelizar, as pessoas que você sabe que têm deficiência visual ou algum problema na visão, glaucoma, catarata, ou tem um problema em uma visão só. Enfim, para que eles saibam que você ora pela vida deles, pela saúde dessas pessoas. Publica nos seus stories, se inscreve no canal do YouTube, deixa o seu like, ativa o sininho,
No YouTube é muito importante deixar um comentário, fazer o dar o like para que o YouTube entenda que o material é relevante e entregue para outras pessoas. É importante que as pessoas conheçam as santas da nossa igreja. Continua comigo nessa evangelização, me apoia, que com certeza o Papai do Céu fica muito feliz e eu também. E até amanhã, se o Papai do Céu nos permitir.